Você que quer construir com steel frame, mas para e pensa: cara, aqui na minha região não tem material, como é que eu faço? Meu nome é Helena, conhecida também como Dama do Gesso, e bem-vindo ao mundo do steel frame. Hoje eu vou estar conversando com você como é que você resolve essa solução. E agora, você está querendo entrar no mundo do steel frame, você quer construir, mas não tem material. O que eu vou te dar de dica? O Brasil é muito grande e, graças a Deus, a gente tem steel frame em todo o Brasil. É sério. Não sei se você sabe, mas eu tenho alunos por todo o Brasil. Desde lá do sul, do sul, do sul, até a galera lá em cima do norte. E eu acho isso fenomenal. E eu vou te contar como é que os meus alunos fazem para conseguir material para as suas obras. Então vem comigo. Uma dica muito importante, a primeira dica que você vai anotar. Antes de você saindo e saindo fazendo orçamento, captação e etc, vou te dar a melhor dica. Define qual o sistema que você vai querer para a sua parede, para a sua laje, para o seu teto, para o seu telhado. Depois disso, o que você vai fazer? Você vai montar a sua listagem de material. Eu indico que você mesmo monte essa listagem, tá certo? Helena, eu não sei montar uma listagem. O que você vai fazer? Você vai procurar os manuais daquele fornecedor, daquele sistema que você decidiu por utilizar, e lá você vai encontrar como você fazer esse cálculo. Fechou? Em seguida, tem essa listagem de material. Começa a procurar distribuidores. Esse é um erro comum que a grande maioria comete. Eles não procuram os distribuidores, eles procuram quem? Os fabricantes diretamente. E quando eles fazem isso, o que que acontece? Os fabricantes normalmente vendem cargas fechadas e eles não vendem todos os materiais que vocês precisam. Normalmente, para obra de steel frame, a gente tem o quê? A gente tem a estrutura, as placas de fechamento e os materiais de acabamento. Normalmente, os fabricantes não vendem todos esses materiais que a gente precisa. E aí você acaba tendo que comprar picado com um fabricante, com outro fabricante e com outro fabricante. Enquanto que, se você vai num distribuidor, você pode acreditar que você comprar direto do fabricante, você vai estar comprando mais barato. Mas isso muitas vezes não é verdade, tá? Isso é um mito que muitas pessoas acreditam. Se você vai num distribuidor, como é a Gip Center, você vai e conversa com eles. Olha, eu preciso de todos esses materiais. Esses materiais de estrutura, esses materiais de fixação, esses materiais de fechamento, esses materiais de acabamento. Se você for de longe, te dou uma dica. Negocia com eles e faz uma compra única. E aí você vai fazer o quê? Pegar uma carga fechada. Pegou a carga fechada, você tenta fazer a melhor otimização de frete possível para sua obra e que você vai ter os materiais lá. Então, segue todas essas etapas. Se você não anotou, volta e anota direitinho e não dá bobeira. O steel frame pode ser utilizado em qualquer região do Brasil. E falta de material na sua região não é uma desculpa para que você não possa entrar no mercado. Fechou? Não deixe então de me seguir aqui nos vídeos, não deixa de botar o sininho, dá uma olhada nas redes sociais e também, muito importante, se você quer receber notícias exclusivas e conteúdos inéditos, vem aqui embaixo no descritivo do vídeo e entra pro nosso grupo VIP de WhatsApp. Fechou? Beijinhos, tchau, tchau e até a próxima!